Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Vinícius e vamos começar mais uma gameplay de Mini Rush, um jogo que vai voltar pro canal. Vamos lá? Desculpa aí, galerinha. Já que é Halloween, é claro que vou pegar um Minion assustador. E que comece o Halloween. Mm-hmm.
Então é esse o vídeo, galerinha. Até mais e tchau, tchau. Daqui a pouco tem Mario Kart, hein?